Bom dia. Bom dia, Luan. E aí, Wesley, de boa? Salvezão. Tranquilão. Facebook notificou pra vocês, tropa? E aí, tudo bem? E aí, tudo bem? Tranquilo? Na paz, cegadão? Fala comigo. Deixa eu escrever aqui. Deixa eu criar aqui, entendeu? Ativar. Criar enquete. E aí, pronto. Parou já aqui. Rapazinha, o que foi que houve, mano? Eu tô vendo o pessoal reclamando das lives que tá dando uma pessoa. Tô vendo o pessoal reclamando de hack. Tô vendo o pessoal reclamando de 999. Que foi o jogo da 999, tropa? Acabei de tomar minha vitamina C. E aí, tudo bem, Derek? Sabe, Will, falar comigo, doutor. Tudo bem, Will? Na paz, sossegadão? Como você tá, seu maravilhoso? Não, só caiu hacker na partida do CS. Ah, atendeu. Boa tarde, doutor. E aí, tudo bem? Tudo jóia, tranquilão. Pô, mano, tava vendo o pessoal reclamando de 999. Tá acontecendo com vocês? Ontem comigo tava acontecendo, pô, no camp. Vocês viu, né? Oi, tudo bem, Adriana? Como você tá, doutora? Você tá bem? Não, muito hack. Ah, só o hack? Ah, atendeu. E aí, salve, Ju, tudo bem, Ju? Tudo jóia? Tranquilona, na paz, sossegadona? No BR não tá tendo hack por esses dias, mas no CS tem bastante, Will. No CS é o que tu mais encontra, entendeu, mano? Não é todo mundo, mas tem. Não sei, tava clipando ali uma partida nossa. Opa, coisa boa, nossa, que é isso, doutor? Assim eu fico com vergonha. Tropa, já testa as figurinhas do apoiador aí, tropa. Vê se tá aparecendo pra vocês. Me dizendo se vocês gostaram. Cara, ontem fui dormir 5 da manhã, mano. Colocando figurinha de apoiador. Eu só não sei se foi. Mas se foi, foi. Se não foi, a fisada deve ser conta do Jaque, é, doutor. É, pode ser também. Pode ser, ontem o meu jogo, o ping tava subindo até, dando 9-9 o meu também, pô. Ontem tava na hora do campeonato, tava mó bugado o meu jogo aí, tropa. Cadê as figurinhas? Vê aí se aparece, mano. Eu não sei onde é, doutor. Eu não sei. Ah, apareceu aqui, ó. Olha aí, ó. Vai aparecer aí, ó. Vai aparecer aí, ó. A figurinha de apoiador, ó. Eu consegui, tropa. Só não sei se ficou legal. Creio que sim. Tomara que sim, tropa. Olha o Derek aí, ó. Só não sei se ficou legal, mano. Mas a gente vai melhorando aos pouquinhos, tá ligado, tropa? A gente vai melhorando, mano. A verdade. Cara, serão, tropa. Ontem fui dormir 5 da manhã, ó. Fui dormir mais ou menos 5 da manhã, quase 6 da manhã. Aí fiquei arrumando as figurinhas, fiquei arrumando isso, aquilo, tá ligado? Aí eu coloquei, mano. Peguei as figurinhas do grupo, copiei a imagem, fui lá, coloquei no tamanho ideal que o Facebook pede, né? E coloquei, cara. Foi de boa, mano, de boa. A verdade. A verdade. Eu acredito que a gente vai melhorando aos pouquinhos, tropa. Esses olheiros aí é porque eu fui dormir 6 da manhã e acordei 9, 10, 9 horas, 10 horas. Dormi 3 horinhas só, entendeu, Adriana? Que eu tava editando as figurinhas. Tava mexendo nisso, mexendo naquilo, entendeu? Tava mexendo, entendeu, Adriana? Aí, ó, ainda tenho que gravar clipes e mandar pra menina editar pra mim. Que eu tô pagando valor X pra ela, entendeu? Pra ela editar os vídeos pra mim, mano.
Ai, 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 é ossada, viu, doutor? É ossada, viu? Salve, Branco, tudo bem, Branco? Ismael, fala comigo, de boa, doutor? Sua visão? Tranquilão? Na paz? Sossegadão? Entendeu, doutora? Por isso que eu tô com essas olheiras que não é de Deus. Por isso. Por isso, bora começar. Deixa eu arrumar minha habilidade. Is my love. Ok, bora. Deixa eu começar aqui. Eu também fico assim com as olheiras, porque todo dia eu durmo tarde jogando. Depois que paro, eu vou assistir live e ainda vou dormir 5 da manhã. É, doutora. Entendeu? É, né, Derek? É o Derek aí, ó. Ah, só com um cafezinho. Tropa, vou tomar meu café daqui a pouco, porque acabei de tomar uma vitamina C, ó. Tipo, hoje chegou as vitaminas do meu tio, aí ele me deu um potinho desse. É, vem 30 comprimidos de vitamina. Vitamina C, 30 comprimidos. Aí ele me deu, entendeu? Aí eu tenho que tomar. Sabe, Gabriel? Tudo bem, Gabriel? Tudo jóia? Aí vem 30 comprimidos, minha tropa. Só 30, pô, da hora, mano. Eu tomo várias vitaminas também. Coisa boa. E aí, Gabriel? E aí, Felipão, tudo bem, mano? Tudo jóia? Tranquilão? Na paz, sossegadão? Tô passando as contas aqui rapidinho, tropa. E já é minha calma. Tá, Gabriel? Tudo bem, Gabriel? Tudo jóia? Tranquilão? Na paz, sossegadão? Como você tá, doutor? Tá bem, doutor? Caraca, aqui não tem ninguém. E aí, Marcinha? Tudo bem? Lembrando que as figurinhas de apoiador já estão aí, tropa. Só. Mexer. É só mexer agora, ó, o Filipão aí, ó. Salve, Pedrão. E aí, tudo bem, Marcinho? Tranquilão, doutor? Querendo... Salve, Pedrão. E aí, tudo bem? E aí, Eric? Lembrei, Eric. Lembrei. Tinha mais 25 figurinhas. Boa, já me manda lá, doutor. Já me manda lá elas. Já me manda lá elas no PV, doutor, que eu vou tentar ir mexer. Ih, tava olhando o chat, quero ver outra. Vai ser uma denúncia, meu cria. Relaxa. Revive. Tô me farpando, tropa. Salve, Yuri, tudo bem? Aí sim, mano. Lembrei, doutor. Cadê o Mauri? Cadê o Mauri? TB Mauri? Mauri mudou o nick, mano. Eita, tropa. Salve, Yuri. Salve, Vaninha, tudo bem? O cara me mata e farpa, tropa. Não quero mais. O cara é muito bom, só dá na cara. O cara é muito bom, só dá na cara, cara. Não gosto de cara agressivo. Olha o menor caindo aqui, ó. Você viu o menor agressivo ali? Você viu, tropa? Menor muito agressivo. Muito. Tropa, quem tá chegando agora aqui na frente?
melhor. Eu fui melhor. Não deu pra compartilhar porque eu tô meio bloqueado. Tranquilo, mano. Salve, Igor. Você compartilha aqui, apareceu aqui, ó. Pedro Alves compartilhou a página do Bradox. Obrigadão, viu, mano? Obrigadão, viu, papai? Deixa eu logo abrir o barracão ali, que é a melhor coisa que eu faço. Entendeu? Melhor coisa, cara, que eu zero gelo, mano. Salve, Lucas. Salve, Yuri. Tudo bem com vocês? Tudo jóia? Tranquilão? Na paz, sossegadão? Como vocês estão? Cara, tô começando a treinar com a olhadinha, mano. Antigamente eu não usava, tá ligado? Era pra ser mais de boa, mano. De boa. Salve, Fernando. Ó, cara, mais da ponte me atirando aí, ó. Ó, o caboclo aí, ó. Caraca, mano! Cara, não morre! Tá me farpando, é o melhor do mundo esse cara. Falar comigo, tudo bem, Fernanda? É pra ser mais? E aí, José, de boa, doutor? Ele ponta, de boa. Menos fez 3 kills agora, mano. Eu tô com 4. Para de chamar, Lari. Bora, deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Tá de boa. Bora aqui, bora, rapaziada. Livezera tá on. Quem puder deixar o likezão pra nós aí. Só bora, pra aparecer a pessoa aí. Mais uma live nossa. E bora aqui, bora, suas lendas. Bora que bora dar liquidar o cara com 3 kills lá me farpando, tropa. Sem palavras pra ele. Boa tarde, Isa. Tudo bem, Isa? Tudo jóia? Chegou, Jesimar. Chegou, mano. Salve, Domi. Tudo bem, mano? Salve, salve pro Mancha. Fala comigo, Mancha. Fala comigo, Isa, sua maravilhosa. Jesimar, seu maravilhoso. Salve, Isa. Tudo bem, Isa? Tudo jóia? Tranquilo? Na paz, sagadona? Como você tá? Tropa, deixa eu colocar a tela de compartilhamento aqui. Quem puder compartilhar nós aí, ó. Já compartilha nós aí, minha tropa. Fala comigo, Isa, sua maravilhosa. Tudo bem? Aquele cara ali é o melhor do mundo, tropa. Ele farpa mesmo. Ele farpa mesmo. Entendeu? Já fez buiar com uma kill? Já, doutor? Não, com uma kill não. Com uma kill não. Assim, toda hora eu gosto de estar trocando tiro, tá ligado, Felipão? Ou tá em busca de kill, mano. É muito raro eu, tipo, eu não fazer kill, tá ligado, mano? Você tá bem, Isa? Tô bem, Isa. Tamo bem, graças a Deus. E aí, me pudesse nunca falar comigo? Me pudesse, mulher. Is my love. Aguardado. Sua
Sua batalha, seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Tô esperando a Isa não descer, tropa. Ela não vem, não. Isa tá desumilde, tropa. Observatório. Vai dar bom agora. Tá bem? Eu também tô bem, anjo. Avardado. Felipão, ela é toda sua, mano. Ela tá solteira. Meu Deus, mano. Como assim? Eu só tô tomando capa, velho. Só capa. Tomou, salve, Claudinho. Tudo bem? Não tô dando capa, mano. Nenhum capa, nenhum. Sabe o Claudinho, tudo bem, Claudinho? Tô dando capa, boy, só peito. Se tivesse pelo menos um capa, tá ligado? O cara ia tremer. Sabe o Claudinho, tudo bem, Claudinho? Tudo jóia, tranquilona, na paz, sossegadona. Tudo bem, Claudinho? Tudo jóia, tranquilona, na paz, sossegadona? Pô, cara, não morre, mano. Sério, não. Cara, não morre, não, mano. Sério, boy. Cara, não morre, mano. Porra. Cara, só segura o dedo, mano. O menor toma 402 de dano e não morre. Sabe, Arthur, de boa, Arthur? Você tá vendo? Pô, mano, não sei como é que tem cara que joga assim. E aí, Arthur, de boa, mano? Sua visão, na paz, sagadão? Ô, louco, boy. Cara tem vida infinita, mano. Cara tem vida infinita, mano. Morreu pra outro e eu morri também. E é, tudo de boa? Qual habilidade você não gosta de todos? Cara, Felipão, é raro não ter habilidade, tá ligado? Todas são essenciais, tá ligado, mano? Todas. Todas as habilidades que tem no Free Fire são essenciais. Eu não tenho problema com nenhuma, entendeu? Eu não tô 100% não. E você tá bem? Eu tô bem, mano. Só um pouquinho estressado com esse jogo, entendeu?
Cara, toma tiro, toma tiro, toma tiro, não morre. Calma, rapidinho. O cara toma tiro e não morre, tá ligado? Mano, eu acho esse jogo uma miséria. 900, 800, tarararara. 750, 809. 11. Entendeu, mano? Jogo uma miséria. Deu ruim, deu, doutora. E aí, pro, tipo, ô, pro, na paz, sagadão? Como você tá, mano? Tropa, quem puder compartilhar nós aí, ó. O nome vai estar aparecendo aí no cantinho direito de vocês. Entendeu? Obrigado, pro. Tamo junto, doutor. Calma, calma. Deixa eu tirar moco e colocar o Ofra. Tirar moco e colocar o Ofra. Cadê o Ofra? Para ver se melhora. Pô, Fran, e aí, pró, de boa, mano? Dá raiva isso, tô uns 4 dias sem jogar. Por quê, doutora? Que foi que houve? E aí, pró, de boa, mano? Por que você tá 4 dias sem jogar, doutora? Fala pra nós, o que que tá acontecendo? Quem que tá fazendo você passar raiva? É quem, o Free Fire? Bora bater nele? Obrigado pelo compartilhamento, viu, Claudinha? Tamo junto. A verdade. Tô compartilhando a live aqui. Desanimada? Pera aí que eu vou... Que eu vou fazer esse ânimo voltar. Pera aí. A verdade. Já tô há uma semana sem jogar, porque saí do hospital. É, doutor. Hospital não é brincadeira, né, doutor? É fisada. Salve, Flávio. Salve, Maurício. De boa. Ó, chegou meu pato aí, ó. Chegou meu patinho, ó. Não vou nem precisar falar o nome dele, que ele sabe quem é. Tô quase parando. O que é PPRT? O que é PPRT? PPRT, o que é isso? Sai fora, quero jogar nem tão cedo. Tenho mais ânimo também não. Pera aí que eu vou fazer esse ânimo voltar. Vem cá, pró. Salve, Kena. De boa, Kena. Salvezão, tranquilão. Na paz, sossegadão. Fala comigo. Papo reto. Ah, atendeu, atendeu. Coitado. Pró, você já viu o Red jogar onde, pró? Essa figurinha de bom dia não vai Sua dar pra batalha, usar. seu Slide estilo. só. Ah, verdade, doutor. Verdade. Tem que colocar uma outra. Ó, nem preciso de chamar de bom dia que já. Ele sabe que é ele, tá ligado? Ô, de patinho, nem precisa falar quem é. E aí, Moreno, de boa, que ele sabe quem é, que ele sabe que é ele, tá ligado? Se eu falar ele é meu patinho, ele vai lá e se dói. Entendeu? Papo reto? Ah, sabia não. Sabe, cria, bora uma salinha pra nós, pô, Moreno. Salinha só pela parte da noite, boy. Tá ligado, mano? Só pela parte da noite, mano. Essa linha pela parte da tarde é só ranqueada, entendeu, boy? Entendeu? E aí, vai gerar hoje? Vou jogar. Não, diz aí, Paradox, eu vou aí ser carregado por tu, não é melhor? Não é melhor, Red? Não é melhor você falar isso, Paradox? Eu vou aí ser carregado por tu, né, João? Não é melhor ele falar isso, João? Você concorda comigo? Você concorda comigo, João? Não é muito mais fácil ele falar, ó, vou aí. Mano, eu começo a live 8 horas, boy. 8 horas tô começando a live de novo. Entendeu? Não é muito melhor? Não é muito melhor? Até o João concordou aí, Red. João concorda comigo, boy. Depois o João concorda, já era, boy. Você perdeu, Red. Você perdeu, Red. João, o Red Mix é meu patinho ou não, João? É ou não é, João? Fala aí pra mim. Ó, João não mente, doutor. Ele é meu patinho ou não é, João? Salve Luan, tropa, ajudando vai ter tropa.
Oi, boa tarde, Luan. Tudo bem, Luan? Tudo joia? É ou não é, João? O Redmi que você me patinha ou não? Fala pra mim aí. Salve, salve, tudo bem, Luan? Deixa eu dar a pensar no Pro. A verdade. Meu Deus, mano. Para de ser doente, cara. Estou vendo esse cara, mano, em cima da casa. Apanhou aonde? Você já viu o Redmix jogar, pro? Você já viu ele jogar? Eu não lembro. Você já viu ele jogando, pro? Vai falar onde? Eu não conheço ele. Ele é muito pato. Tira de novo. Não ficou. Tô esperando o tecão. Lembro dele não, nem eu, pra. Nem conheço ele, pra. Eu acho que ele tem. Eu acho que ele tem amnésia, pra, tá ligado? Eu acho que ele tem mal de Alzheimer. Brincadeira, viu, Red? Eu acho que ele tem mal de Alzheimer, pra. E aí, você concorda? Salve, salve Yuri, tudo bem, Yuri? É isso aí, né, mano? E aí, Yuri, tudo bem? Rapaziada, quem puder fortalecer no like pra nós aí, só bora, viu, tropa? Salve, tudo bem, Wellington? Tudo jóia, mano? Tranquilão? Oh, mano, melhor ver se tá parado. E aí, Lucas, tudo bem, Lucas? Facebook não está notificando sobre a live, hein? É, doutor, é fisado. Que milagre é isso que tá usando a sua Leotini? Eu sempre usei ela, doutor. Eu sempre usei ela, só que eu falava para alguns patinhos aí que eu não usava, tá ligado? Entendeu? Confia, e aí, Lucas, de boa? A verdade, fala comigo, Elito, como você tá, mano? Tá bem?
Lucas renovou o apoiador pra. E aí, qual vai gerar? Tá no DC? Mano, eu tô na call de apoiadores. Entendeu? Tô na call de apoiadores. Do Milton, beleza, mano? Renovou e apareceu, pô. Bora uns quartos. Deixa eu jogar algumas partidinhas, depois eu gero o código, beleza, Lucas? Obrigadão, viu, pra? Tamo junto, mano. Colocou minha terrestre nunca vi. Essa bala foi estranha. Essa bala foi estranha. Foi só eu mudar a DPI que começou a dar cabo. Ah, salve do humilde, beleza, mano? Salvezão. Tá dando lógico, seu imundo. Cara só joga na lógico, pode. Só na lógico, mano. Deus, mano. É, jogo lixo. Pô, os caras só atiram e se escondem. É fisada, mano. Depois que fica rico, lembra de mim. Isso, é fisada, mano. Os caras atiram e correm, mano. Por isso que muito cara não joga competitivo por conta disso. Tipo, não é que competitivo é difícil. É porque os caras atiram e correm, parece. Não vou falar. Geral. Não, mano, você viu? Pô, tô no 1v1. Menor no analógico, querendo dar capa. Um capiroto lá de longeão me atirando. Mata o cara que tá trocando tiro comigo. Aí na hora que eu vou rushar, menor mete o pé. Pô, o cara é trouxa, mano. Na moral. O cara é mó trouxa. Pô, o cara só corre, tá ligado? Por isso que na hora do X1 de 1v1 no final, tem cara que quer fazer amizade. Por quê? Não tem bala. Não tem tiro. Não tem noção de jogo. Não tem. Entendeu, mano? Olha que eu tava dentro do gelo, mano. Dentro do gelo ainda tomei granada. Pô, fazer o quê, né, mano?
Entendeu, mano? Por isso que tem muito cara cagão aí que só tira e corre. Sua batalha, seu estilo. Tô bolado. Hoje eu tô bolado. Hoje eu tô bolado. Todo dia, né? Por isso tem muito cara cagão aí que atira e corre aí na hora, não aguenta um V1. Tô boladão. Eu tô bolado. E eu caí aonde, boy? Onde foi que eu caí, boy? Aonde? Aonde foi que eu caí? Hoje eu tô bolado. Bora ser VC de novo? Só na live de noite, mano. Salve, salve, André. Tudo bem, André? Tudo jóia? Só na live de noite, pode, né? Show. Rapaziada, a próxima eu vou gerar código já, tá bom? Se tiver algum apoiador que vai querer jogar, me dá um salve aí, tá bom? Que eu vou estar chamando. Eu vou chamar dois apoiadores e gerar uma vaga. Derek vai jogar? Derek, José, Pro. Apoiadores tem na live, vai jogar? Como pega o troca de nick, mano, a Garena deu, mano. Entendeu? Só tu ir no evento de Páscoa e já era, tá ligado? Entendeu? E já era. Esse cara comigo. Meu Deus, mano. Os caras só tira assim, mano. Vai tomar uma pokebola. Vai tomar uma pokebola, seu trouxa. Trouxão, só tira e corre. Cadê você no DC? Eu tô lá. Ó, a Isa não tá no DC, tropa. Falou nada. Então já. A Isa não tá no DC não, tropa. Falou nada. A Isa tá me levando pro mau caminho. A Isa tá me iludindo, tropa, ó. Aí, ó, eu falei, Isa, bora descer. Ela não apareceu não, tropa. Ela não apareceu não, tropa. Pra dar Isa. Posso jogar? Tem que entrar pelo código, viu, Brian? Eu chamar pela lista são os apoiadores, entendeu, mano? A Isa não apareceu não descer. Sabe, Renatinho, beleza, mano? Toma tudo. Nossa, doutor. Meu Deus, cadê o gelo, mano? Cadê o gelo, mano? O gelo não tá saindo, boy. AF, salve, Paty. Tudo bem, Paty? Gelo não tá saindo, mano. Culpa da Isa. Não. Gelo não sai, não. E aí, Paty? Tudo bem, Paty? Já fica onde, Isa? Fala tu, fela. De boa, fela. Tranquilão. Tipo... Oi? O G. É. Chegou o G, amigo do Pra. Tranquila, tranquila. Rapaz, a Isa queria casar com ele. Queria ter feito neném. Queria ter feito neném. A Isa queria ter feito neném. E aí, tranquilo, Derek? De boa? E aí, de boa, Renatinho?
A Isa queria ter feito nhenhen com ele e Derek, sabia? Nhenhen, neném, queria ter feito com um amigo dela aí, ela. SWAT-ing, quem é SWAT-ing? É justamente disso que acontece um relacionamento, né, Derek? Oh. A verdade. Ah, tipo assim, a Isa manda foto do pezinho pra ele. Pé da branca. Bora. Vamos trapa. Código na tela. Oi? É o quê? Cara, desligou o celular sem querer. Já vou chamar de novo. Já vou chamar de novo. Calma, já vou chamar de novo, Derek. Tipo, lá na live do GG que ele comentou lá. Ah, deixa eu relogar. Salve, Edson. Você ri, né, João? Cadê o Renatinho na call, tropa? Vem pro DC, Renatinho. Tropa, eu tô na call de apoiadores, tropa. Ó, chegou o Renatinho. Olha o Renatinho, tá com saudade dele, ó. Né, Renatinho? É igual o próprio, é esse mesmo, tá? Na live dos outros. Ó, o Pro, vai na live de uma pessoa aí que eu não cito o nome, ó, bora formar duo. Sabe, Fabiano, tudo bem, Fabiano? Você tá solteira? Eu sou do RJ. Eu sou carioca, o Pro fala. Libera a call já já, mano. Rapaz, mas aquela situação lá daquele dia. Ó, o Pro viu fazendo isso, ó. Pra bom, ó. Pra ficar até bravo, ó. Bora. Bora, tropa. 5758374. E aí, Sidney, de boa? Mano, se. Mano, eu vou. Delas. Voltou, tropa. Eita, vai ter que me engolir lá ele, boy. Salve, salvo. Cara, que é isso, cara? Vai ter que me Sua engolir, como batalha, assim, doutor? seu estilo. Salve, Dorismar, tudo bem? De boa e tu, tamo bem, mano. Salve, Calvo, tudo bem, Calvo? Calvo tá sumido, me abandonou.
Posso jogar? Pode sim, Darismar. Tô gerando código. Tropa. Tem cara conosco, tropa. Aqui na casa do jogo. Pega aí. Já vem. Para vir aí não. Vem todo mundo pra cá. Deram aqui. Derek dos contatinhos, aguarda. Da direita, mano. Cadê o Dark? Pô, o Dark tá parado, mano. Pô, rapaziada, a cal é pra ali, pô. Tava doente, bicho, mano. Melhor pra você, viu, boy? Tropa, próxima tem código, tropa. Salve, Paulo, salve, Kleber. Aguardado e melhor pra você, viu, Calvo? Bora que bora, boy. Pô, que foi que houve, Derek? Que o menor ficou parado? Foi isso? Ou que tá vivo? Tipo, na hora. Não, na hora que vocês morreram e eu também. Não, tô falando menor, o Dark. Não, tava só eu lá, doutor. Você tá bem? Eu tô bem, mano. Tô bem. Pois é, mano. Isso que é, tá ligado? Os caras vão rushar nele agora. Valeu, Dark. Código na tela, tropa. Tá bom. Quando for assim, eu vou até tirar meus menores aqui e jogar solo. Separar. Tropa, código na tela, brota aí. Pô, rapaziada, é fisada, boy. Entendeu? Eu acredito que se ele tivesse ido pra ali, tinha andado melhor. Seria 3v1 ali entre vocês. Tropa, código na tela. Teria sido 3v1 ali entre vocês, tá ligado? Era vocês três contra um cara. É o quê? Tu quer computar conta? Rapaz, a sua irmã vem junto? Não tem ciúme, pô. Uma coisa que eu não tenho na vida é ciúme, doutor. Eu compartilho. Não, pô, ele também. Sabe Santos? Boa, Santos. É, pô, pra conhecer a irmã dele, pô. Essa ele. Não, vou deixar pra tu ele, pra vou deixar pra tu ele. Não, vou ficar com a irmã do Pro e ele vai ficar com o marido dela. Cara. É, sinal que o Pro já viu, hein? Sua batalha, E aí, seu Daniel, de destino. boa? Prova vivo o quê? Não, prova vivo o quê? Que foi que houve, boy? Foi que houve? Me coloca na guilda pra eu, já falei, mano. Aí você troca meu codinome, não, doutor. Tem que ter tag pra eu.
Tem que ter a tag, mano. Ah, domingo agora a Garena deu trocar de nick de graça pra todo mundo, mano. Pra todo mundo. Entendeu? Ah, outra coisa, mano. Você mandou convite pra guilda errada. Não é pra essa. Não é pra essa que eu tô. É pra outra, doutor. Entendeu? Rapaziada, a tropa que quiser entrar na guilda é na Team Braddock, não é na Atlanta. Entendeu? Não é nessa guilda que eu tô. Essa guilda aqui não é minha, boy. É da Isa. Ponto de retorno aqui. Entendeu, mano? Ah, me coloca na guilda e você troca meu codinome. Não. Não. Vocês têm que colocar tag. Tem pessoas sem tag lá na guilda que eu vou estar tirando de hoje para amanhã. Eu só vou deixar quem tiver tag. Entendeu? Salve, Robson. Tudo bem, Robson? Tá mexendo comigo, eu tô de boas. Não, acho que não, mano. Você tá todo dia lá na live dele, tá ligado? Tá interagindo. Ah, mas quando tá, você tá lá. E aí, Robson, tudo bem, Robson? Sabe, Clajinha? Mano, eu vou ser sincero com vocês. Free Fire pode ter uma queda quanto for, mano, mas muita gente gosta do jogo ainda. Ah, por exemplo, ó. Ah, não vê o Fixa. Fixa ficou um mês e pouco sem parar, sem jogar, mano. Aí ele voltou, pô. O cara volta, mano, jogar. O cara volta. Eu tinha usado troca de nome, agora tá assim, ah, doutor. Mas aí é F, doutor, tá ligado? Aí é complicado, entendeu, Brian? Até porque eu tô colocando essa regra pra todo mundo, mano. Não é só pra você. Entendeu? É para todo mundo. Todo mundo que tá querendo brotar na guilda, eu falo, rapaziada. Tem vários requisitos e um deles é pôr a tag da guilda, entendeu? Entendeu, mano? Tô salvando aqui, vou jogar nesse cara. Entendeu, mano? Sacou? Por exemplo, se eu deixar você entrar na guilda sem tag, eu vou ter que deixar outras pessoas entrar sem tag. Vai ficar desorganizado, mano. Então. Aqui são dois caras, mano. Pra mim era só um. Entendeu, mano? Entendeu, Brian? Quer entrar na guilda? Brother, se eu for, posso entrar na guilda? Coloca tag, mano. Entendeu? Coloca tag, pai. Tá vendo, tudo bem, Lilo? De boa? Tranquilão, doutor? Ah, mano, entreguei meu loot, tava benzão de loot, foi lá e entreguei pros caras. Sou mais tu, Pantera. Boa, Pantera, dá na cara dele. Pantera, deixa esse loot pra mim que eu vou cair nele, Pantera. Deixa pra mim esse loot aí que eu vou me salvar, viu? Tropa, sai na dança de tropa. Confio. Tem 7 não, Felipão. Tem menos pessoas, Felipão. Tem 4 ou 5 pessoas sem tag, Felipão. Eu tava vendo lá. No dia que eu tirei 2 pessoas, tinha mais 10, entendeu? Entendeu, mano? Tem menos pessoas com tag, entendeu?
Vocês podem salvar, tô relogando. E aí, Lilo, tudo bem, Lilo? Entendeu? Mano, tem menos pessoas. Oi? É o que, bro? Hoje tem a LB Santos. Eu conversei com o Deco, pô, pra ele fazer um teste com o time do Bu pra ser a segunda line da guerra, tá ligado? O time do Bu, você já viu ele jogando, né? O Júnior soltado. O time dele joga bem, mano. Tem bala aí, só que eu. Eles jogam diário e semanal todo dia, pô. Eles faturam mais ou menos R$ 800 por mês, entendeu? Por aí. É, tipo assim. Os caras têm bala, entendeu? Ali eles só vão ter que se posicionar e pegar kill, tá ligado? Só mudou o B. Não, Brian, tem que ser TB, Brian. TB, entendeu, mano? Entendeu, mano? Tem que ser TB, boy. Não, pode não. Pode não. E comigo. É, então. Isa, tá almoçando o que, Isa? Meu Deus, esse veio pra você? Não, Léo. Foi o meu estilo de jogo. Foi eu que corri atrás, boy. Entendeu? Não foi o Facebook. Brian, se você não tiver pego trocar de nick pela loja, 79 diamantes, mano. Entendeu? Ah, depois que eu coloquei esse FB aqui no meu troca de nick, cara, tá aparecendo pessoas que aí comigo. Só ontem apareceu mais 10. Então manda salve pra mim. Salve, salve, Léo. Você disse que ia me colocar e nem colocou. Yuri, manos, tipo assim. Primeira coisa que eu falo quando eu falo pra pessoa entrar na guilda. Escreve exclamação guilda e manda convite. Agora mudou. Coloca a tag TB e em seguida manda convite que a gente aceita, entendeu? Entendeu, mano? A gente manda vocês mandar convite. Só que vocês não estão mandando, mano. Foi da travada. Preciso de equipamento. Entendeu, mano? Vocês têm que mandar convite pra guilda quando a gente pede. Ó, tem um carinha que eu tava falando ontem, de jeito de exclamação, falou hoje. Pra eu saber quantos dias você tá seguindo. E o menor falou dando exclamação notify. Entendeu? Salve, salve, Paulo. Tudo bem, Paulo? E aí, José? De boa? Tranquilão, entendeu, Yuri? É só colocar a tag agora, boy. Só colocar a tag TB que a gente vai aceitar na guilda, entendeu, mano? Mas é aquela situação. Se mandar convite, se não mandar, não tem como aceitar.
Eu queria ter a paciência que o Pro tem, tropa. Ó, tem um cara bem aqui, ó. Inimigo à E aí, vista. Paulo, de boa, Paulo? Boa tarde, doutor. Ah, quem dera se fosse verdade, era isso. Cara, tem dois capas no menor. E o resto foi só peito, então tirou. Tô ficando com o cara aqui, ó. Essa terapia não tem, tem que ter chupido, doutor. Quero não, arma ruim. Entendeu? E aí, de boa, doutor? Pô, o Paulo nunca joga comigo, tropa. O Paulo não quer me carregar, tropa. Ó, trocação aqui na aberta. Direção W. Atrás do gelozinho. Se deitar, passa sol. Inimigo à vista. Dá pra isso mesmo, já que não sobe capa. Cara, às vezes quando não gruda o tiro, acho que é porque o cara tá lagado, mano. Só tem isso. Tinha um cara aqui pra baixo, pô. Eu acho. Fica todo caralho, vai me colocar na toda, poxa, mano. Yuri, você não ouviu o que eu tava falando, Yuri? Ai, ai, ai. Poxa, mano. Falei várias vezes agora. Já sobe. Subiu um cara em cima da casa. No telhado, no telhado, no telhado, tem um cara no telhado. Yuri, você não ouviu o que eu falei, Yuri? Você não ouviu, mano? Você não ouviu o que eu falei, boy? Ó, tem um cara aqui embaixo. Não, doutor! O cara passou por tudo, doutor! O cara passou por tudo! Você não viu ele não? Você não viu ele não? O cara passou! Mas... Eu não sabia onde estava o cara, doutor! Doutor, e aí, tá
buraco, cara. Caraca, o menor deu tiro na cabeça atrás do gelo, mano. Mano, esse TA aí não tá limpo não, mano. Ele deu tiro na cabeça atrás do gelo do menor. Então, mano, o cara tá segurando dedão de 12 em você. Posso também? Pode, doutor, pode. Tem que colocar a tag da guilda, tropa. Não. Não vai te colocar na guilda. Não, não é, Black. Se você quiser entrar na guilda, você entra, entendeu? Entendeu? Só que a prioridade para jogar comigo é os apoiadores, entendeu, mano? Se os apoiadores quiserem entrar na guilda, eles entram também, entendeu, mano? Que vou jogar mais um. Cadê? Bora mais uma, Renatinho e o Derek. Mais uma. Renatinho ficou off. Renatinho tá off. Você me deixou. Você ficou com vários caras lá, foi Derek. Tropa, código na tela. Posso também código? Os apoiadores que já jogaram e quiserem entrar para jogar conosco. Por exemplo, uns eu vou chamar pela lista assim que eles jogarem. Eles podem entrar pelo código depois, entendeu, mano? Tem pior não. Mano, por que tem que. Mano, porque tem TB e apoia, entendeu? Tem. Não, na verdade, todo mundo tem que colocar tag, entendeu? Tanto quem é apoiador quanto quem não é. Porém, é como eu falei, os apoiadores ele tem prioridade de eu adicionar, se quiser entrar na guilda, entra e eu chamar pela lista, entendeu, mano? Seguidores não, seguidores ele tem que acompanhar a live durante uma semana, entendeu? Para poder entrar na guilda. Entendeu? Boa, V3. Sacou, mano? Como é a situação? Você sacou? Ai. Pô, mas falo mesmo. Yuri entregou a rapadura ali, mano. Gerei código. O Yuri não, Derek. Derek entregou a rapadura ali, mano. Por que você não passou cal? Eu não sabia onde o cara tava. Ele me deu bronca, tropa. É, Derek zero cal, falo mesmo. Zero foco, ele não tava concentrado. Por conta dos caras que tava com ele lá. Dois mesmo. Deitei. Deixa eu pegar a bombom dele. Coisa boa. Tem uma M4, tem M4? O quê? Nem o quê? Que é isso? Te ligaram? Ô, Shank! Você não tá muito abusado, não, Raiofão? Socorro, me arriba! Aqui, Derek, aqui, Derek. Mas, então, Derek, você vai pra escola. Me arriba, doutor, me arriba. Caraca, esse Paulo morreu e foi revivido, boy. É, ó, zero foco, ó. Sabe por quê? Ó, o Derek não passou o cal que ele subiu em cima da casa. Não passou o cal que tava rushando em mim. Já eu colo no dentista. Boa, doutor. Olha o Renatinho. Ele vai fazer uma dentadura, tropa. Ó. Brincadeira, viu, Renatinho?
Ah, o cara só me deu um capa ali, mano. Ele estourou meu capacete. Doutor, você tem que ser igual a eles, doutor. Você tem que ser mal. Você tem que ser mal. Você não foi mal caminho arrancando o aparelho dela? Você não foi mal caminho arrancando o aparelho dela? E agora, Sua Derek, cara e meu seu Deus. estilo. Entendeu? Entendeu? Eu não carregar. Eu tava só brincando com Hey a there. menina. E aí deixa. Ah, mano, vocês são F. Mas eu nunca recarreguei, eu não tenho tima. Ele é Hey there. criança, o Brian. Brian, tem quantos anos, Brian? Quantos anos você tem, Brian? Eu também fiz isso na infância, doutor. Onze, ó, Brian, você vai lá e fala, papai, mamãe. Papai, mamãe, me ajuda, papai. Preciso de R$ 3 só R$ 3. Sou mais tu, doutor. Bate na cara deles como eu te ensinei a apanhar. Peguei quatro, porém papai era uma ciúminha. Ai! Serão qual deles? Tô cortando pouca vida. Vai deixar. Vai deixar. Vai deixar. Acabei de ver um carinha. Terror, traz moeda pra mim, terror. Pode ser uma da plataforma. Tá, vou comprar gelo aqui, tá bom? O terror tá falando que vocês entregaram a rapadura. Ele tá falando assim, você não tá ouvindo? Ele te silenciou, Hey there. então. Sabe, tudo bem, hein, Marcinho? Tô verificado, pro, nem presta atenção. Aquele outro que você tá falando, foi o papo minha aqui, ó. O do Facebook.
Derek, é barra, gente, tô perguntando, Vitor, tô com... Não, acabei de matar ele de novo. Tropa, tem cara de direção ponto, tropa. Acabei de matar. Vou pra onde? Ah, o menor me chamou pra jogar esse menor aí. É palavra com V, não. Ou palavra com N, não pode falar. Eu tenho ele na lista. Cadê ele? Cadê ele? Passa aqui, ó. Head there. Ok, ele. Vou farpar. Valeu. Aqui, tropa. Aqui, tropa. Vem. Tá levantando. Vem, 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 vem. Aqui, aqui tá mentindo. Não. Vem, tropa. Confio. Não, tropa. Morre, não. Boa, boa, boa. Terror. Tem mais um terror. Tem mais um terror. Terror. Ah, mano. Nunca mais eu farpo, mano. Nunca mais. Ah, mano. São dois, pô. Você viu que eu deitei um? É claro que vai ter mais um, mano. Pô, tropa. Só que eu sou um besta. Morri pra tu? Quem, Nai? Não, não. Eu pensando que era só ele. Porque só tinha um com vocês. Entendeu? Poxa, mano. Jogar mais uma na próxima, muda. Salve, Nai. Tudo bem, Nai? Tudo bem? Tranquilo? Morri pra você? Zero foco. Não, mano. Acredita sim, mano. Pô, tipo assim, eu farpei pensando que ele tava solo ali. Entendeu? Porque, pô... Pô, a Isa falou, ah... Tipo, a Isa falou, ah, tem um cara comigo, tá ligado? Aí, pô... Matou ela e o cara veio na minha direção. Era 1v1. Eu deitei, aí do nada o outro brotou, veio da direção de vocês. Não, não, ele veio da direção de vocês. Ele veio de lá. Nai, seja bem-vindo. Meu squad morreu pra você agora. Eita, Nai. Ele não gosta que eu jogo. Mesmo assim eu jogo. Boa, doutor. Ah, atendeu, atendeu, Braia. Pô, mano, acredito que essa... Não, vamos jogar. Viver passado é com pró. Viver passado é com pró, né, pró? Ah, pode ser. Ah, buguei, mano. Buguei, pode. Se vocês puxarem isso aberto aí, os caras vão ter visão. Tenta sair... Tenta sair na direção da Harry Potter, subir do morro. Cara, sem querer, mano. Um joga faquetão e outro joga coração. Não, mas eu tava morto, entendeu, Paulo? Praia, você vai entrando aqui, tá bom, Praia? Nai, seja bem-vinda, viu, Nai? Tamo junto. É nóis, viu, lindona? Queria entrar na gozinha, bigodinho de boa, mano. Oi, tudo bem? Eu tô bem, Léo. E você, Léo? Você também tá bem? Eita, eita, Nai. Nai, tenta cair com nós de novo, Nai. Vai. Bora bater um print, bora fazer amizade. Eu só quero a sua irmã. Opa. Não, ele tinha aquela outra lá, Isa.
Não, não, a outra lá que tu falou que. Que com... é a gata, ligado, homem? Ele que eu vou pegar o drop full. Sabe, Marcelo? Tudo bem, Marcelo? Tudo jóia? Tranquilão? Na paz, sagadão? É o quê? Poderia ter sido teu, né, pô? Não, não, não. O teu. Não, você não entendeu. Nenhum. Boa, valeu, Garena. Você é a melhor. Valeu. Peguei, doutor, mas. Pera, até vou logo da escapa, mano. Vou morrer. Eita, direção drop, doutor. É, são dois, é o Skype. E aí, The Game, de boa, doutor? Vai com Deus. Vai com Deus. Não, na verdade eles foram salvos, pro, eles foram pra PEC. Heading to supply point. E aí, Ray? Beleza, beleza, Praia. Manda convite pra ela. Manda aí, Praia. É. Lembrando, você tem que mandar convite pra Gilda Timbradox, não pra Atlanta. Pega esse ID aí, ó, 20227900245. E aí, fala comigo, Red, meu patinho. Red é meu pato, tropa. Falo mesmo. Uma vez patinho, sempre patinho. O cara só mata escondido. O cara só mata escondido, boy. Tá aí no chat, mano. Não precisa falar não, doutor. Morreu os dois. Morreu vocês dois. Um perto do outro. Joga a lojinha, terror. Terror, joga nessa lojinha logo ali, ó. Pra ele, boy. Você deixou isso, perguntou, Derek? Ela deixou também. Eita. Só joga. E aí, Derek? Você como homem, qual foi a sensação? E aí, Dora, qual foi a sensação, Dora? Bom? Não sei. A verdade. Essa miséria aí, né? Salve, salve, Nai. Tudo bem, Nai? Nai, você tá bem, Nai? Salve, Marcelo. Marcelo! Marcelo, você é o 2 pack, né, Marcelo?
Aí eu tô salvando do Linepack lá, Derek, não tem ninguém com ela. Ê, Marcelo, você quer o 2-pack, né, Marcelo? Ó, tem cara contigo, Derek, confio, tô telando. Eu sou mais você, Derek, nunca duvidei. Olha o cara aí, Zé. Zé, cara. E aí, Zé, qual é a sensação dele, Derek? Você ri, né, Paulo? Paulo só ri, mano. Isa, procura coração de novo, vou morrer. Cara, eu dou maior valor em um drop, mano. Sério. Drop é vida, pelo menos o loot é bom. Pô, e ontem jogando com o Bull, tá ligado? Jogando tuzeira. Pá, nós quebrando dois menores em cima da escola. Matou e ainda farpou, você acredita? Pensa que eu sou bobo e fica aí? Os caras pensam que eu vou ficar ali onde eles querem. Socorro! Os caras pensam que eu sou bobo e fica lá. Valeu! Direção. Pronto. Eu tô aqui perto de você. Não, eu tô em Factory, doutora. Você não tá vendo, não? Você morreu pro mesmo cara, doutor? Mas era pra ter morrido. É o ID da guilda, mano. Mas era pra ter morrido pro mesmo cara. Cadê o meu gelo? Mano, sabe o que é engraçado? Ó, o cara vai querer farpar. Olha o meu gelo que não sai. Os caras estão tudo desafiantes, estão camperando mais do que a minha avó. Os caras estão tudo. Ó! Os caras estão desafiantes, tudo zero kill, ó. Só um que tá com três. Beleza. Valeu, Davi também. Bora aí. Agora, apoiador que ainda não jogou. Terror, são só duas, terror. Caramba. Tropa, código na tela, brota aí. Brota aí, tropa. Uma vez. Código na tela, tropa, bem aqui, ó. Brian, o Pro acabou de te responder aí, Brian, da guilda, mano, aquele ID lá. Entendeu?
E você, Derek? Não, mas você não tem boca, não, doutor. Boca de beijar. Ó, prazer, vou te apresentar do Pro. Eita, eu vou te apresentar do Pro e Derek. Eita! Não, pra você fazer a prática com ele, entendeu? Agora que ele entendeu, mano. É, ele falou que já conhece. Salve, Branco, tudo bem, mano? Salve, Joel. É, e aí, Pro, qual foi a Sua sensação, Pro? batalha, seu estilo. Tipo, dele conhecer. Vou falar uma coisa, o Pro ainda vai levar nós no mau caminho ali, o Derek tropa. Sabe, mano, vim pelo grupo, tamo junto, Branco. É nóis, mano. Obrigado pela presença, viu, papai? Eu tô levando, não, doutor. Vocês estão com várias práticas aí e estão deixando a minha mente maliciosa. Pô, antes de eu conhecer vocês, eu era tão santo. Lá ele, Deus que me livre. Dessa água nunca beberei. Nunca beberei. Nunca ou jamais beberei. Preciso de equipamento. Essa água eu vou deixar pro Pro. O Pro queria. Só que eu tenho que ficar lindo aqui. Vai esconder ele. Sabe o que eu acho engraçado? Que o cara fica escondido, bora. Escondido, mano. Escondido, tá ligado? Ah! Tamo junto, mano. É nóis, cara. Eu odeio o cara que se esconde. Não gosto. Tá bom. Tropa, código na tela. Apoiador que tá no jogo. Cadê o apoiador? Já tem um tal de SWAT, gente, aqui. Não sei quem é, mano. Não sei quem é SWAT, gente. Se eu não sei, vai ter um famoso. Gaúcho brotou. Boa, gaúcho. Eu ia botar o. Culpa do Derek, né, Marcinho? Eu também concordo, mano. Ó, o Marcinho aí, Derek, olha aí, ó. Não, doutor, não é isso, doutor. O culpado é você que tá me levando pro mau caminho.
Live do LOL. Sua batalha, seu estilo. Aguardado. Visão solo. Fala comigo, doutor. E aí, tudo bem, solo? Tranquilão, doutor? Na paz, sossegadão? A verdade. Falar comigo lenta. Hey there. A verdade, nada. Bora, time, bora ganhar uma, time. Confio em vocês. Nunca duvidei, aqui não tem ninguém. E o Dark entra pra ficar parado. Mano, o cara segurou o dedão e ainda me deitou. Vem, José, mata ele. Mata ele, José, atira nele, José. Vem, Dark. Vem, Dark, vem em mim. Vem, Dark. Pô, mano, Dark não vem, boy. Ai, eu tô do lado dele. Poxa, é o menino lá. Poxa, mano. Trapa, vou puxar do zero com o apoiador, trapa. Moral, boy. E... Pô, você viu o menor segurando o dedão lá, mano? Você viu lá o menor? Culpa da Isa, falo mesmo. Não, mano, pô. Não te faço não, boy. Dá uma revolta, ligado, macho. Não, mano. Não, quando eu fico, ó, tipo, hoje o menor tava segurando o dedão, parece um maluco. Correu, falei, porra, mano, algo assim, tá ligado? Entendeu? Mas, aí não, pô. Salve, Cecília, tudo bem? Salve, Pablo. E aí, salvezão? Pô, joguei X1 ontem com o Pablo, mano, o apoiador. Vixe, o Zemante, mano. Foi só capa de espada 12, que nem eu fiz com o Pro aquele dia. Hahaha, coitado. Libera código. Pô, tamo gerando o Marcos, mas. Pô, mano, tá. É assim, doutor. Tem cara com ele aí, tá bom? Entendeu, mano? Eu. Pô, eu tô gerando os pais lá, ele, boy. Pô, e aí, Pablo, salve. Pô, mano, eu tô gerando o código. O jeito vai ser puxar do zero, boy, é o jeito. Porque os pais, meu parceiro, tô querendo jogar. Mas, pô, na hora que a gente pede ajuda, os caras não levantam, mano. E é, filho. Olha que bora. E aí, Pablo, tudo bem, Pablo? Tropa, código na tela. Dark já jogou duas. E Derek, Dark, você já jogou duas já, Dark. Agora o bicho vai. Everything for the family. Mas isso é bom ruim. Não. E aí, William, tudo bem, doutor? Você poderia. Sábado é meu aniversário? Pera aí, que sábado eu vou te visitar. Vou fazer uma surpresa pra você. Oi? Ah,
Sábado eu vou aí, viu, Claudinha? Salve, William. Tudo bem, mano? Tranquilão? Obrigado, Marcos, pelo like. Sábado tem. Eu vou falar, vou falar que nem, vou fazer que nem o Pro. O Pro fala assim mesmo, mano. Caramba, mano. O Pro fala assim mesmo, mano. E Marcelo, quer jogar, mano? Pode jogar? O Pro fala assim mesmo, mano. Sua batalha, seu estilo. Eu vou fazer o barraco tremer lá, ele vai. Padaísa, é verdade. Salve, Glauber. Tudo bem, Glauber? Tranquilão? Vim pelo grupo? Seja bem-vindo, mano. Eu não fui, eu tô. Eita, agora o Astro entrou, tropa. O Astro tá com internet de padaria. Não, mano. Caraca, boy. Como assim, mano? Inimigo à vista. Pronto, direção. My skill is on cooldown. Direção isso. Sabe quem é o Shazam? Qual deles? My skill is on cooldown. Chegou. My skill is on cooldown. Chegou outro cara aí, mano. My skill is on cooldown. Tropa, vou salvar um de vocês, que for salvo, cara, um bigolão. Salvar o primeiro. Tropa, vou salvar um, foi de pão, cara, um bigolão, foi de pão. Bigolão, aí você salva lá o... O garoto. My skill is on. My skill is on cooldown. Corre não, Astro. Corre não, Deus. Ih, é o Astro. Astro, corre não, ele tá fazendo live e ele tem verificado? Tô ligado, mano. Tô ligado. Aqui no Facebook. William, de boa, mano. Ah, boy, botamos pro lado. Mais uma vez. Valeu, Astro, rapaziada. Vou puxar do zero aqui, boy. 40F. 40F, mano. Tá dando bom. Não está dando bom. Não está dando bom. Adeus, Discord. Adeus, Discord. Adeus, Discord. KF, mano. Estamos ganhando nada, nada com nada. Nada com nada. Não, pra boteco.
o brother deixou até das namoradas dele. Ele saiu da caixa, não tá na cal, não. Saiu. Para a tropa. Ih, povo, minha. Tô dando barulho estranho. Ah, deixa eu mudar a habilidade aqui. Tô dando a habilidade ativa. Me adiciona até amanhã. Adicionar o quê? Na lista? Não, mano. Brian, não adiciona não, Brian. Somente apoiador, mano. Só apoiador, boy. Entendeu? Na guilda até pai, tá ligado? Você adiciona e depois você muda a tag. Mas na lista não, somente apoiador, mano. Só apoiador, entendeu? Sua batalha, seu estilo. Voltou. Não, mano, eu tô falando assim, pô. Tipo, o pessoal só pede squad quando nós tá. Ó, quando tá gerando código, nenhuma alma viva entra. Ninguém. Quando a gente monta squad fechado, vai jogar aleatório. É, pô, o pessoal pede código. Ah, mano, é F. Pô, menor, pô, tô um tempão esperando e eu gerando código direto aí. Pô, rapaz, vou te salvar aqui. Pô, e eu gerando código direto, Derek. Direto. É verdade.
Aí é, mano. Ou seja, os caras pedem pra jogar. Não deixa nem o like, que é de graça, mano. Qual o papo? Pô, aí é grave, mano. Ó, o menor. O menor vem todo dia aqui. O Iago. Vê quantas lives ele deixa like. Nenhuma, mano. Mas tá aí. Ah, gera código. Tô um tempão aí. Isso é aquilo. Quer saber? Eu vou falar que nem um pró. Eu vou falar igual o pró. Deixa... Não saiu da live, não. Não sou doido. Culpa da Isa. Falo mesmo. A Isa não quer jogar mais comigo, ó. Pô, meu parceiro. Volta pro lobby. Ô, volta pro partido. Genial. Lobby não, pro partido. Ah, mano. Cadê esse cara? Ah, mano. O menor tá longeão. Me deu um tiro, sabe, Yuri? Tudo bem, Yuri? Eu vou lá na live do Shazam, manda ele tirar X1 com você. Não. Eu não jogo X1. Entendeu? Caraca, mano. Pô, fui querer farpar ainda essa palavra com N, tá ligado? Que eu não posso falar aqui na live. Aí na hora que eu fui jogar o bandeirão, lá veio a Bela segurando o dedão, mano. Não, é que um outro verificado me mandou, tipo, o print da minha me matando. Boa, boa, mano. Você era batido e verificado lá que eu matei. Aí ele mandou, eu falei, pô, mano, a minha ela chega assim no dedo, parece uma maluca. Deixa eu ver aqui. Pois é, mano. Aí eu matei várias vezes, tá ligado? Várias e várias vezes. Entendeu? Várias e várias vezes matei. Porém, cara, faltava só ela. Aí o menor deu mole, ficou parado e ela matou. Solta código, meu parceiro. Se você quer atenção... Pô, Isa, vou deixar contigo o chat lá. Ó, lê o comentário. Solta código, pô! Eu não, meu parceiro. Não, pô. Entendeu? Se você tivesse pelo menos deixado o like, eu soltava. Mas como não deixa, vai jogar. Saverotti, obrigado pelo like. Tamo junto, mano. Pô, tropa, o cara não deixa o like e quer jogar, tropa. Ai... É, mano, ó, se eu for procurar aqui o nome, Iago Bruno, não aparece nenhum, nem like, nem compartilhamento. Nenhum, mano, nenhum, nem like, nem compartilhamento. Você joga na gringa também? Não, Moraes, só no BR mesmo, mano. Eu gosto.
Ó, deixa eu dar o like, ó. Obrigado, Moraes, pelo like, tamo junto. Não, Black, ainda agora eu tava gerando código Black, menor não entrava, mano, entendeu? Pelo código. Aí a gente vai jogar com aleatório, squad fechado, começa a exigir, mano. Olha direito, já dei like. Ah, mano, esse cara é afisada, boy. Sua batalha. Ai, ai, ai. E aí, Lomelinho, tudo bem, Lomelinho? Fica aí em H. Ô, Vicentosa, eu vou contigo, tá bom? Eu vou contigo. Falou, meus jogadores descarregando, depois eu volto. Beleza, Praia, tamo junto. Obrigado, Moraes, pelo compartilhamento, tamo junto, mano. Ô, tropa, alô, Lonelli é desumilde, não liga a call não, ó. Desumilde. A verdade. Pô, dei uma bala tão linda a partida passada no cara de início. Aí lá vem outro menor me dando capa. É, depois você volta, beleza, mano. Tamo junto, viu? Obrigado, Marcinho. Marcinho, quer jogar não, Marcinho? Quer jogar não, papai? Eu acho que o Marcinho jogou uma vez comigo só, mano. Só uma. Foi, Marcinho. Salve, Arthur, tudo bem, Arthur? Vitória, tranquilão, na paz, sossegadão? Como você tá, mano? Se tiver arma de tiro aí, Lonelli, eu quero, viu? Quero. Genial. Presta pra mim. Foi só uma vez, não foi, doutor? Me dá um codiguinho, mano. Eu tenho codiguinho da Angelical, você quer? Oi? Da água de luz. Tropa, tô com código do Angelical aí, pô, que a Garena me mandou. Se alguém quiser, pô, segue eu lá no Insta lá. Ah, o código, moço. Foi só uma vez, não foi, doutor? Tem que jogar mais, doutor. Tem que jogar mais, viu? Socorro, Lonali, tem cara comigo, me ajuda. Minha riba. Fica rápido, volta só 7K. Deus que me livre, macho. 7 mil pontos? Você tá doido? Vocês estão o quê? Do squad? É, tropa. Eles jogam com aleatório, mas não jogam comigo, ó. Vocês estão vendo? Eita, isso me abandonou, tropa, ó. É, vocês liberam pro pessoal, mas não liberam pra mim. Ah, não, mano, eu morri. Caraca, o cara me viu aonde, mano? Meu Deus. Lonelli, eu confio que você vai salvar eu. O cara me viu aonde, boy? Hoje tá.
Pergunta pra Isa quando ela pode me assumir. Eita, Mário. Cadê o José? Olha, eu chamei o José pra jogar, o José também não veio, tropa. José também não veio. José tá nos humildes. Posso jogar com o chat? Eu tava jogando agora há pouco, e Moraes. Aquilo tava dando certo, tá ligado? Tava tudo dando errado, boy. Tudo dando errado, mano. Entendeu? Chama eu? Pra onde? Pra onde? Ah, Isa, o Igor falou que é pra você chamar ele, ó. O Igor. Igor Cardoso. Ele está atrás de uma namorada. Não, é pra você arrumar pra ele, entendeu? Entendeu? Você vai ser a cupida da live agora. Salve, Adriel. Tudo bem, Adriel? Morre não, Costa. Ih, te pegaram de jeito, hein? Ih, deu capa. Eu sou um, sou mais tu. Pra mim você é o melhor, Lonelli. Pra mim você é o melhor. Bate na cara dele. Ih, você matou o atentado. Representa, Lonelli, o povo tá te vendo, meu parceiro. Ou minha parceira. Boa, Lonelli, você amassou. É? Tô no duro. Aleatório. Minha namorada ouviu isso do meu lado. Qual delas? Qual das tuas namoradas? E aí, Adriano, tudo bem? Chegou, mano? Chegou, papai. Qual das tuas namoradas, Igor? Fala pra mim. Eu tô sabendo que você tem várias. Não, você está jogando com aleatório, doutora. É a Érica, né? Tô ligado, Igor. Tô ligado. Não, é vocês que estão jogando. É a Érica, né? Tô ligado. Eu conheço a Érica, sabia? Sabendo que eu conheço a Érica? A Erika Souza, você sabia que eu conheço ela? Ah, pergunta pra ela, você lembra do Marcelo? Pergunta pra ela aí. E meu adaptador não pegou mais. Ih, deu tela preta. Termina, é? Tô focando. Qual paçoca? Ah, meu pão morreu? Vixe, Adriel, meus presos não viram, lindão. Papai deixou com forte seu coração na sua família, viu? Papai do céu, conforte sua família, viu, mano?
E aí, meu baile, de boa, Lucas? Tá avisado? Pô, tá bugando toda hora meu áudio, tá vendo que... Fui jogar o gelo, não foi não, boy. Foi a vida do parceiro dele. O cara não rilou. E aí, de boa, baile, você? Eu tô indo. E aí, tá pulando na paz, chegadão? Fui jogar o gelo, não deu, tropa. Oi, tudo bem, Lansky? Como você tá? Eu tô bem, você? Você também tá bem? Já volto, tropa. Sua batalha, seu estilo. Eu tô na maior possível, boa, boa. Head there. Bala no azul. Bora que bora, tropa. Quem puder deixar o like já pra nós, é só bora, viu? Tem uns guardas. Sem roubar não, pô. Os caras é bom. Mas você, nunca duvidei. Tem cara com quem? Boa, número 2, passou. Ó, tá vindo levantar. Ó, tem em cima da casa, tem um em cima da casa. Valeu. Thank you.
Número 4 tá aí? Opa, caraca, mano. Tô zero jogos aqui no pé. Tem nada. Ah, é, ficou pra dar isso, né? Isso. E aí, velho? Eu trabalho mais tarde. Tô com medo em gás. É bem assim. É bom? Não. O que eu falei da última vez? Morango. Bora, Bill! Exato, viu pra onde essa voz do pessoal tá muito alta na live? Essa voz tá alta deles, tá bom? Dos aleatórios, entendeu? Então, não, é o teu. Tá em cima. Vê aí de novo. Porra, não tinha nada. Cara, é azul que não tem mochila 3, porra. Não. Tinha, lá na casa, tava lá na casa do 195. Quer jogar na próxima, José? José, você tá ouvindo a voz deles? Você está ouvindo, Paulo? Tô assim, ó. Ele está olhando. Faz um. Alguém tem gelo aí? Um gelinho? Aqui, ó. Boa, boa. Tá, ai, tá marcando ele aí, mas não tô vendo ele. Ó, o cara flanqueando no S. E aí, Cladinho, beleza? Vê lá pra mim agora que eu tô. Valeu. Olha o outro lado. São três. E agora, tá alto, tá baixo? Rapaziada, quem puder fortalecer no like aí, só bora, viu? Posso ver aqui.
Rapaz, a escada tá boa que nem minha ex. Né, Isa? E aí, tudo bem, Clotinho? De boa, mano? Comendo engar. Tomara que o pessoal não faça figurinha da minha... Da minha engar. Caralho, tá osso? Eita, louco. O que é engar? Engar é uma fruta, mano. Engar é um fruto. É um fruto muito delicioso. Ó, o cara lá não é esse aí, não. Se engar fosse minha ex, eu comeria todos os dias. Tira, mano, mas eu tomo um capa. Consegue salvar eu aí alguém? Ah, viadão. Esse cara aqui. Ouviu, Derek? Se engar fosse minha. Se engar fosse minha ex, eu comeria todos os dias. O quê? Ah, não quero isso. Você tá online? Caroção na boca, hein, safado? É, poderia ser o seu, mas eu prefiro a minha ex. Puxando aí, só as costas. Bate na cara dele, meu parceiro. Abre código. Mas eu tô puxando coletório, gente. E morreu. Próximo eu já era o código. Você vai ligar? Eu queria. Isso quer engar, Isa? Tá vendo aí, Dera? 15-0K, ó. Prendeu o Xanax, tô jogando coletório, pai. Puxando umas partidinhas coletórias aqui. Isa zero cal. José, tá na cal, José? Liga a cal, tô te ouvindo.
Beleza. E Derek, vê se tu consegue ouvir a voz do José na live. Fica falando, José. Fala comigo aí. É, galera. Tá um pouquinho alto. Daqui a pouco eu vou plantar essa semente aí na aí atrás no quintal para poder dar engar. A verdade. José Zero Cal, ó. Falo mesmo. Ó, agora que ela aparece, ó. Né, dona Isa? Fala comigo um real e aí front. Rapaziada, eu tô com o código da Angelical, tropa. Só mandar mensagem lá no Instagram lá, viu? Aí o código da Angelical vem código de barras agora. Ou QR Code. José Zero Cal, ó. Nem liga o cal dele, tropa, ó. José Desumilde. Zero caos, zero foco, zero isso, zero aquilo. Ó, oh, um real foi de F, e agora? José entregou a rapadura. E aí, Xiaomi, beleza, mano? Só visão, transformar um poder, um capô. Tocou, tio. Inimigo à vista. Vem pra cá. E aí, galera, fala comigo de boa.
que acho estranho, meu? É de comer? Olha, gente, motivo zero foco, então. Olha aí, zero foco mesmo, ela me respondeu. My skill is on cooldown. Eu jogo e sem futuro, como assim, doutor? Sem futuro? Na verdade, nem tem mais, pô. Eu larguei dos menores ontem e não tivemos resultado. Desempenho, tá ligado? Aí toda hora ficar mudando um não pode, é isso, aquilo. Entendeu? Eu. Eu vou tentar. E a energia vai embora. Ih, deu cara de energia. Piscou, ficou bem. Piscou, e Derek. É, e aí, de boa, Brunão? Tranquilão. Salve, Beatriz. Tudo bem, Beatriz? Oh, Deus. Não, pô, tô me referindo à vizinha. Qual delas? Fala, vizinha. My skill is on cooldown. Quarto fechado, como é que os caras conseguem salvar assim? Do nada, os caras camperando. Beatriz faz live também, faz, mano, aqui no Facebook. É a Beatrix, nome da página dela, Beatrix. Oi? É o que faz live, pô. Deu. E a Isa também. A Isa vai começar a fazer live agora. Cadê ela? Ela tá mutada de novo, ó. Desde o meio, ó. É verdade. Alô! TB Galo Cego tá com 284 emblemas, caramba! Ô José, me patrocina aí, José! Você tá com bastante emblema, viu, boy? Seu estilo. Sua batalha, seu estilo. Tira o José Boteco, na hora, doutor, você que manda.
Você que manda. Salve Marcelo Lima, tudo bem, mano? Marcelo Lima é o Brunão. Oi. Oi? Tem bastante. Tem Lima, tem Santos. Eu tô ligado. Tem Vieira. Elimina xx. Elimina aí, só bode dois, boy. Ele tá perguntando quando você vai começar a fazer live. É. Tava tá baixo, gente. Muito baixo. Queria tanto jogar com você. Próximo eu vou gerar código, mano. Mas é aquela situação. Cara, se eu ver que o pessoal que entra pelo código joga separado, eu vou ficar um mês sem gerar código. Um mês. Comprando emblema José? Tá mesmo. A culpada vai ser aí, só falo isso. Quem eu tô? Não. Eu tô gostão. Preciso de equipamento. Eita, ele, José! Caraca, ele finalizou, mano. Ai. José, clica o coração, José. Clica o coração. Não, tá no jogo, doutor. Cadê a fogueira? Fogueira. Se tranca. Entendeu, mano? O problema é que a rapaziada pede pra entrar, mas joga separado, pô. Quando cai do lado, o cara vai lá pra baixa da égua e esquece de salvar, mano. Pô, aí é ruim, mano, querer jogar com o seguidor, entendeu? E ainda mais, vai estar sem cal, mano. É ruim, entendeu? É ruim, mano. É ruim, tá ligado, boy? A verdade. Perigoso. Pô, a maior dificuldade de uma live, tipo, é jogar junto, mano, tá ligado? É jogar junto. Sua batalha, seu estilo. Aí quando você fala assim, ó, aí eu falo, rapaziada, eu vou cair no ruxadão. Se quiser ruxar, pode ruxar. Tudo bem, mano. Pô, mas se a partir do momento o cara quiser ganhar ponto, o cara é o que tem mais... O cara é o que tem mais medo, tá ligado?
Calma. Tá. Cara, eu tô jogando igual um boteco, mas na moral. Tipo assim, eu não tô desconcentrado ou algo do tipo, mas cara, não tá tendo play, tá ligado? Não tô no meu dia hoje. Eu não tô no meu dia hoje. Oi, princesa, você tá solteira? Então. E agora, Derek? Ah, tropa, deve foi querer, tropa. Salve Isaías. Mano. Cara, tá frisada, mano. Pra dar uma expulsão do squad. Não. Bora marcar um 4v4? 4v4 de quê, mano? X tudo. Quatro recado que esse estudo é nada, boy. É o que? Eu sou ruim, né, Carlão? E aí, Carlão, eu sou ruim ou não sou, Carlão? Fala pra mim. Fala tu aí. Você é horrível? Que isso, Carlão? Que isso? O que estão botando na tua cabeça? Não é isso? Colocaram um caneco. Bruteco. Eita, mas aí você limpava, Derek? Você limpava? Salve, Zé Felipe. Eita! Tô indo com a minha. Pra que, mano? A gente não joga não, mano. Tá ligado? Minha guia não é de 4v4 não, pai. Fiquei sabendo que você comeu ovo cabeludo aí. Não, doutor, eu comi o ovo em formato de rosca, tá ligado? Entendeu, Carlão? E tava escrito Carlos, entendeu? Rapaz. E lá vamos nós. Mentira, mano. Cara, não morreu, mano! Mano. Ah,
olha a live, vê o que aconteceu aí na live agora. Ô, Vebão aí dentro. É, doutor. Rapaz, mas eu vou falar uma coisa. Essa rosca tava com fedo de cocô. É do Carlão, doutor. A Isa não quer limpar dele? Olha isso. Mano, o cara toma peito, o cara toma capa, peito, capa. Rapaz, é como se meu dano não contasse, mano. Serão. Dano não conta. Dano não conta. Após o sinal, deixa o seu recado. Após o sinal, deixa o seu recado. E aí, tudo bem, Isaías? Salve, Railson. Só tentou. Ainda assim, jamais vai pegar o peitoral, pois aí, eles tenta muito não, boy. Fala pra vocês do... Eita, dá pra ver que a Thay joga no iPhone, então. Dá pra ver. A menina aqui do Discord aleatório. Ela entrou na minha frente. iPhone rosa? Ah, entendeu. Eu entendi, iPhone rosa. Eu entendi, iPhone rosa, doutor. Valeu! Rapaz, eu botei na cara do seu menino que eu matei agora. My skill is on cooldown. Aí eu tô me levando, tá me levando com o caminho, troca. Boca aberta. Ai, tem máscara aqui, tá? Ai, tem cara no telhado, tá? Você esqueceu? Então você tá... Não, você não vai ver. Eu tinha cuidado de tomar um banho. Deixa eu ver se tá no outro vídeo, beleza, mano? Só que só. Não.
Achei loot! Tu vai me dar esse diamante? Mano, não tem nem diamantes aí. Tem muita árvore? Tem. Aqui praticamente é a Amazônia. Entendeu? Não tem diamante, mano. Eu tenho 5 diamantes, mano. Oi? Tua voz tá falhando. Não, mas mesmo assim é quente, entendeu? Mesmo tendo bastante árvore aqui. Mission accepted. Entendeu, mano? Nem eu que sou eu tendo diamante, boy. Não. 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 Cadê o coração? Tá bom, Delay, tudo bem? Tamo junto, Sonos. Salve, salve, atrevido, beleza, mano? Rapidão. My skill is on cooldown. Heading to supply point. Tudo bem, demorei um pouco, mas cheguei. Boa, mano, boa. Qual dos pais? Não gadeava isso, olha aí. Não acho ninguém. Tudo bem, eu tô bem, mano. E você? Você também tá bem?
Ela tava deitada. My skill is on cooldown. Garota, espera. Skill is on cooldown. Mete bala, te amo. É formiga. Derek. Tropa, o Derek falou que ele vai fazer exame de próstata. Mas você já fez alguma vez? Ah, opa! Fala comigo! E aí? E aí, meu parceiro? Batalha, de boa? Sua visão? Na paz, sossegadão? Só de boa? É o quê? Saiu aí o áudio falando que alguém tá fazendo exame de próstata. Pô, tô sabendo que o Quirito, ele é... Você é o quê, Quirito? Você é o quê, Quirito? Baiano. Eita, o Quirito é carioca, trapo, ó. Eu sou da Bahia. Você é da Bahia? Pô, da hora. E aí, tá quente aí, boy? Tá chovendo? Mas quando não chove, é quente? É quente? Deitei, tropa. Dá pra clicar em mim. Ó, tá levantando aqui, ó. É que meu tio, ele é bombeiro, tropa. Eu ia mandar ele apagar o fogo de vocês, tá ligado? Salve, Emerson. E aí, o Emerson, beleza, mano? Salve, João. E aí, já disse, salva nós aí. Nunca, pai. Já fui pro saco. Juan, tem que ir na tua... Opa, é... Assuna, tem que ir na tua direita, Assuna. Vou botar lá na zona azul. Achei loot.
Tentei um. Querido, vou te salvar já já, pai. Pra ver se tu encheu. Pois é, tropa. Todo baiano tem calor. Vou chamar meu tio pra apagar o fogo. Tá arrependido. Tá arrependido. Acabou de cair outro squad aí na frente. Eu vi. Posso jogar? Mano, eu tô puxando aleatório e o Emerson. Salve, Emerson. Tipo, mano. Boa! E aí, Renatinho, de boa, mano? Troca, dá pra salvar aqui, ó. Só clica, tô de Rafael. Clica rápido. Boa, pai, amassou. Valeu! Não. Vocês que foram com o aleatório primeiro, doutor. Não. E aí, Renatinho, em quem você acredita? Em quem você acreditará, Renatinho? Aí! Não. Renatinho, eu tô na cal com o Quirito aqui. O Quirito falou que ele é baiano. Aí, eu perguntei se tava quente lá, tá ligado? Ele falou, tá quente, mano. Falei, ó, meu tio é bombeiro, se quiser que apague teu fogo, ele apaga. Ai, ai. Aí ele falou, pode vir. Tá repreendido, mano. Brincadeira, viu, tropa? É, pô, mas se quiser mesmo, meu tio apaga a tropa, ele é bombeiro. Tem teu relatório, mano. Tem sim, um matei. Mas e aí, você colocou a dentadura? Brincadeira, doutor. Cara, o problema quando você vai restaurar é aquela massinha, né? Pois é, eu sabe. Tropa, abriu o barracão aqui, time. Acho que tá com zero loot aí, ó. Head there. Eram quantos dentes? Caramba, 9 dentes, ô louco. Oi? Daí eu posso ficar trocando agora. Bora aqui, bora, tropa. 9 likes pra 150. Quem puder fazer a boa pra nós aí, ó. Só bora. Pô, cada vez mais o Facebook tá tirando meu engajamento, boy. Serão. Tipo, saudade quando tava dando 100, 200 pessoas na live. Saudade, mano. Saudade. E o Consta saiu do grupo aqui, ó. Caraca, dó.
Calma, eu acho que houve alguma treta aqui no... Aqui na... Tá lá no Elite. Rapaziada, me ajuda, socorro, me arriba. Pô, sério, mano, meu áudio tá bem baixinho. Deixa eu... E aí, tropa, vocês estão quietos por quê aí na call do jogo? Qual o papo? Vocês são assim mesmo? Vocês estão quietos por quê aí? Pô, não, pô, mano, algumas... Tipo, às vezes quando eu jogo a, tipo, aleatória... Pô, pessoal, pô, verificado, é isso, é aquilo... Me adiciona verificado, me dá um conto aqui... Pô, vocês não, vocês estão tristes, por que, tropa? Alguém morreu? Oi? Não. Tem cara onde? Tem aqui nessa casa, vou marcar. Inimigo à vista. Tá na outra. Inimigo à vista. Rapaz, eu vou pular botando nele, quer ver? Tem paz inimigo número 3? Tem, acabei de ver o cara. Ó, pulei botando nele, ó. Quem quer ser o próximo? Aí, pô, o pessoal é mais animado, tá ligado? Eu tô vendo que vocês estão tristes. Estão tristes. O que é? Saudade da morena, é? Pô, tem uma amiga, mano, que ela mora, que ela é, ela mora em, tipo, na Paraíba, tá, tá pizza, mano. Aí, pô, ela veio falando, cara, mó, tipo assim, não é deboche do sotaque dela, tipo, do sotaque dela, é o jeito que ela fala referente às palavras, tipo, Mas ela é gente boa pra caramba. Tem cara contigo, querido. Tá onde, querido? Aqui mesmo. Oi? Não, nossa é não, tá ligado? Não normal, tá ligado? É, tipo assim, aqui onde eu moro... Aqui onde eu moro tem... Obrigado pelo gank, Beatrix. Tamo junto, sua maravilhosa. Que Deus te abençoe, viu, Beatrix? Tinha mais um de carro aqui que me atirou. Tem cara aí com você. Sim. Obrigado pelo gank, Beatrix, você mandou link lá no grupo, lá, Beatrix, desculpa não ter passado aí, viu, lindona? Tipo, quando eu tô em live, tipo, não consigo ver os links, viu? Doutor, sou mais tu, doutor, eu sei que você se garante com 4. Sou mais tu, doutor, nunca duvidei, sabia? Ih, doutor, tô sem lançador, copa. Acabei de ver o gás. Poxa. Não gostei. Tô ferrado. Te mataram, doutor? Ah, não, querido. Querido, te entregou a rapadura, tropa. Me matar de outro ângulo. Eita. Mentira, mano. Mira pra cá, doutor. Boa, vem, relaxa, joga, só joga.
Tô me levantando. Pô, o cara é homem bomba, você viu, doutor? Você viu? Obrigado, viu, Beatriz? Vê se tá pista mesmo e aí, João. Tudo bem, João? Ah, pergunta se esse... Pergunta se esse Kirito é solteiro. Eu gostei da voz dele. Eita, Kirito. Oi? Ó, tão perguntando se você tá solteiro. E falaram que gostaram da tua voz. Ou não. Quem perguntou foi o Mário. Tá repreendido. Obrigado por seguir a página, viu, Guilherme? Menor maçã de Alpe. Boa, tropa, satisfação, ó. Quiser passar com nós, tá bem. A verdade. A verdade. Vou falar uma coisa, Renatinho, ele tem jeito de vascaíno, não é, tropa? Concordo. Não, Vani tá em live. Tio Júnior. Beatrix já gancou nós, brigadão, viu, Beatrix? Deixa eu passar lá nas lives rapidinho. A verdade. Pera, Renato, me brotei. O menor saiu do grupo lá do, da line que é contratada da guilda. Finalizou a live. Finalizou a live. Tudo, João! Coisa boa! Relaxa, se você depois fala. Fica falando na hora da partida, atrapalha nós. Salve, Dan, tudo bem? Salve, Júlio! Pô! Eita, o menor matou 11, ó. Olha a Suna! Cadê o Renatinho? Renatinho tá off, ó. Ou nada. Fizão, lenta. Bora, tropa. Desculpa. Tranquilo, Nando. Como você tá, lindão? Você tá bem? Tudo bem, doutor? Na paz, sagadão? Como você tá? Desculpa, cheguei agora. De boa, doutor. De boa, lindão. E aí, você tá bem, doutor? Tudo bem com você? Como é que você tá? O importante é que você esteja bem, entendeu, meu mano? Você tá bem? Coisa boa. Sabe, Flávio? Tudo bem? Tudo jóia? Tranquilão, na paz, sossegadão. Rapaz, quando eu casar com alguém, eu vou casar com uma mulher que ela faça massagem, porque, meu parceiro, eu tô lascado. Chama. Não, é porque eu não sei o que é isso, doutor. Serão, mano, diga o Joãozinho pra verificado, mano, o moleque merece. Mesmo, a situação é o seguinte, mano.
No meu caso, foi tanto live quanto competitivo. Do Joãozinho, se for live, ele precisa de seguidores suficientes, entendeu, boy? Ou seja, 80 mil seguidores e 4% de engajamento, tá ligado, mano? Sacou? Sacou mesmo? Ó, o Bu, por exemplo, o Bu, ele já pode se candidatar a influenciador. Porque ele tem 80 e poucos mil seguidores, ele alcançou. Depois que acabou as inscrições. Entendeu? Então, mano, tem que continuar criando conteúdo, tentar ganhar seguidores, entendeu, mano? E vai dar bom, boy. Você tá bem, Jade? Eu tô bem, doutora, graças a Deus. Tô com dor no corpo. Cara, eu Sua vou batalha, ter que fazer seu exame, estilo. mano. Ultimamente, tô com muita dor no corpo. Qual delas? Ó, tem pessoas. Ou o meu jogo saiu, entendeu, mano, com a situação? Ó, por exemplo, tem pessoas aqui na live que eu já citei nomes, que tem quase 200, 150 mil, 300 mil seguidores. Porém, os caras não se interessam, tá ligado? A se inscrever. Eu tô ligado aqui, tô ligado. Meu sonho é jogar com você. Teu sonho vai ser realizado hoje, doutor. Sabe por quê? Você é a lenda. Você sabia disso? Pois é, mas sabe qual é a maior situação? Eu não sei se você vai concordar comigo. Mano, se ele entrar em um time, tá ligado? É mesmo. Entendeu? Em um time onde possa ter bastante visibilidade, mano, ele consegue, pô. Mas lembrando, mano, o Joãozinho joga bem, pô, tá ligado, mano? Mas pra entrar em um time assim, pô, aí cê é duro. Não, a situação que eu ia falar é o seguinte. Depois que a pessoa ganha, pois é, isso que quebra aí. Depois que a pessoa ganha um verificado, depois que a pessoa ganha, tipo, é influenciador da Garena. Caraca. Ah, pô, se liga só. A situação é a seguinte, depois que a pessoa se torna influenciador da Garena, mano, eu não sei qual é o problema. A pessoa para de fazer live, a pessoa para de trazer conteúdo. É como se ela tivesse conquistado o que queria, tá ligado? Mano, é engraçado isso, mano. É engraçado, pô. Pois é. E o meu, vamos marcar para quando? O quê? Para hoje, bora, Jade. Entendeu mesmo? A situação é o seguinte, mano. Cara, minha voz tá estranha. Não tem delay a live. Então, mano, a situação é o seguinte, boy. Se ele realmente focar no competitivo, buscar melhorar, jogar em squad, é isso, é aquilo, mano, com o tempo ele vai ganhando, boy. Mas se ele for aquele tipo de jogador que vive mudando de time, vive esperando para entrar em um time da LBFF sem ele treinar, eu acho que nunca vai conseguir, tá ligado, mano? Exatamente. Antigamente tinha a opção de tu ganhar. Antigamente tinha a opção de tu ganhar pela série C e pela série B. E hoje já não tem mais. Caraca.
Salve, Kézia, tudo bem? E praticamente hoje em dia, pro cara ganhar um verificado, competitivo é mais difícil, sabe por quê? Não existe mais série B, não existe mais série C. Não tem mais, mano. Entendeu? Não tem mais. Entendeu, mano? E tem que ter a quantidade de seguidores. É. Sabe, Luquinha, beleza, mano? Mudou-se tudo agora, né? Mudou tudo, mano. Mudou tudo agora. Tudo. Tem cara na tua direita, meu parceiro. Tua direita silenciada. Cima do morro direita. A verdade. Entendeu, mano? O menor tem talento. Porém, mano, o problema é que o menor tem idade. Tipo, tem uma idade baixa ainda, mano. O menor tem 13 anos. Entendeu? É, aí pro menor entrar no campeonato de Free Fire, mano. Tá difícil, tô jogando aleatório ainda, Black. Pro menor entrar no campeonato de Free Fire, mano, é só com 16 anos. Entendeu? Vai demorar ainda, boy. Entendeu, velho? Quem? Ah, entendeu. Sabe, Aranha? Tudo bem, Aranha? Fala comigo. É. Toda hora tá chamando a atenção dele, tá ligado? Toda hora. Meu Deus, mano. Como é que faz pra jogar então? O quê? Como é que faz pra jogar então? Arrasta pra cima, doutor. Brincadeira, viu nada? O quê? Não, eu não consigo, ó. Quando eu tô em campeonato, aí os menores estão com a calça suja. Cara, eu mando o pessoal, às vezes, se calar a boca, em outras palavras, limpar a cal pra poder jogar, mano. Eu não consigo jogar, tipo assim, ah, cara, você jogar um presencial, jogar os menores focados do teu lado é uma coisa. Pô, fazer baderna na cal, ficar gritando, é outra coisa, mano. São totalmente diferentes. Renatinho, dá na cara dele, Renatinho. Mata ele, Renatinho. Melhor focar agora em abrange sua live. É, doutor. Não, vem no DC, nada. Vem pro DC. Eu não lembro. Quem era o outro aí?
Isa, quem era o outro, Isa? Quem era o outro, Isa? Eu não lembro. Eu tenho amnésia. Sabe, Francisco? Quem era o outro, Isa? Não, quem era o outro, Isa? Não. Não, não, era outro nome. Não. Sua batalha, Sá. Seu estilo. Sá. Eu tô dando a inicial, Sá. Tiro o V, coloco o S. Não, foi que ele falou a palavra aí. Tiro o V, o V, o VI, coloco o S e tira o A no final, coloca o I ou o E. Você falou qual a palavra, Derek? É, tira o V, aí coloca o S, aí tira o A, coloca o E. Quer pegar a arma, doutor? Você morreu. Sachiza. Eu acabei de falar. Não. Sashi. Sashi. Não é Sashi. Sashi, Sashi. Preciso de... Tropa, zero moeda, tropa. Não, tem cara contigo, Nando. Tem cara contigo, Nando. Cuidado, Nando. Pô, Nando. Ó, o Nando morreu. Chegou mais um, Nando. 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 Valeu. Rila, Nando. Rila, Nando. Salva, Nando! Salva, Nando! Ih, tu não salvou o Marcinho não, Nando? Qual o papo? Desde um minuto. Ponto de retorno aqui. Ih, Marcinho, ih, Marcinho. Ele falou que você não vai falta, ó. Ah, não. E aí, Jojo? Fala comigo, tal do maninho. Tudo bem? A Isa falou que ela não fala com boteco aí, Nando. Foi ela que falou. Ó, tô salvando aqui. Vem comigo, time. Salve, já, Salve, Samuel.
Meu Deus. Meu Deus, mano. Tô dando capa, boy. Eu tô muito fracassado. Valeu. Ó, tem um cara bem aqui, ó. Acabou de ter um cara ali, ó. Ruxa lá. Você tá vendo? Por que você não passou a cal? Você viu aí, né, Derek? Ganhou, Derek. Não, legado. E aí, já tudo bem, lindão? Boa tarde, mano. Fala comigo, você tá bem? Salve, AD Rodrigues, tudo bem? Ó, tem cara comigo, eu acho. Preciso de equipamento. Tô farpando. Esses caras não merecem meu bandeirão. Tão digno. Ó, oh, não tá jogando solo, ó. Ah, não. Você tá bem, André? Você é de Macapá, mano? Coisa boa. E ó, oh, eu mandei você matar o cara, não morrer pro cara, né, Derek? Ih, mano. Bora que bora, dali que dali. Seja bem-vindo, viu, Ade? Tamo junto, mano. Pô, mas aquela Rayane é gata, viu, pô? Ponto de retorno aqui. Aguardado, salva. E aí, Samuel, tudo bem? Salve, salve. Você mora em qual parte de Macapá e AD? Você mora em qual parte? Não, tropa, tem cara comigo, tropa. Aqui são, Renato. Atilha, se tiver gelo, se tranca comigo. Tranca comigo. Costa. Tranca, pai. O cara tá ruxando. Aí, ó. Não, tem que se trancar, papai. Não é pra tirar a bolha, não. Se trancava depois, se ativava a bolha, pô. Porque a bolha o cara vai ter que passar, entendeu? Tem que se trancar no gelo. E aí, José, tudo bem, José? Cara, Mark 10, salve, preciso de uma lá em pica. Beleza. Já estamos arrumando.
Tô arrumando. Essa vai. Salário vai dar bom, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu boto aqui na cama. Não. Pô, Ju. Pô, Nando, você morreu pro cara, Nando? Ah, não. Tem vaga pra jogar com você? Mano, eu tô jogando com os apoiadores, mano. E eu botei de sem querer. Mudei de sol sem querer, mano. Sem querer, mudei de cal. Eu fui no chat de... Deixa eu ver aqui. Junior... Nossa. Hoje... Tô vendo com o apoiador, mano. Oi? Oi? Tremeu, tremeu. Dando boteco, olha essa cara, Nando. Ah, não, não. Nando tremeu. Mas, ah, deixa eu mudar aqui um pouco. Sim. Rapaziada, esse Nando não presta, tropa. Concordo. Digita um aí no chat. Ó, Nando. Ó, Nando. Eu? Batalha, seu estilo. Tá ensinando o cara a jogar com você? Não, mano. Ih, nada, ó. Nando. Tipo, nada, ele é meu botequinho, mano. Eu, mano, você é louco? Já programa aí, que eu... Beleza, mano. Eu já conversei com os caras já aí. Eu vou querer brotar com eles também. Preocupa não que os menores não tem verificado, mas eles têm bala. Ó, por mês, pra ter uma noção, por mês os menores faturam mais ou menos R$600. Só em diário e semanal. E vai dar bom, viu, boy? Os menores vai fazer resultado. E vai dar bom. Deixa eu pegar aqui, deixa eu pegar o número dele aqui, tropa, vamos jogando aí. Eu vou ligar pro Snick rapidinho. Só fala uma coisa. Só fala uma coisa. Não sei. 11. 9. 11, 9. 18. Só tá aí o time. Não, vocês já morreram, meu time. Tá, por quê? Você quer saber, não? Porque você é bom, doutor. Os caras gostam de te bater. Ou não. Ou você é ruim.
É porque o semanal dos caras, eles faturam, tá ligado? Tá bom, deixa eu ligar aqui. É. Sinfonia é muito ruim, é mesmo? Tá ligando aqui. Eita, cara. Tá bom ou ruim, doutor? Ah, senhor, tem 500 moedas. Deixa que eu pego essas moedas. Dá pra mim. Ah, senhor, dá pra moeda pra mim. Deixa que eu salvo. Salvo os dois, boy. Ai, eu gosto. Que lixa. Já tô ligando pro menor aqui pra ele trocar uma ideia comigo com você, tá bom? Fechou? Será que foi isso? A verdade. Ó, tem um drop aí, ela pega esse drop, se não for, eu vou. Eita! Ó, entendeu. Mas já estão... Já três pra nós. Que na porra. Trapo menor. Salve, Scoobzera! Fala comigo, doutor! Rapaz, eu queria arrumar uma dungeon pro Nando. Tem uma menina, Nando. Tá vendo, né, Derek? Quero arrumar uma namorada pra ele, mas ele não quer. Oh, menor tá de AWP aqui, time. Caraca, mano, o cara me deu só vento. 90% de taco. Vai ver lá, o menor não tem nem 10% de taco. Esses caras colocam o nick, tá ligado? Assim. Tá liberando código? Ainda não, já vou fechar a live, boy. 15 minutos. Hoje eu chego mais tarde, mas se eu for falar mesmo. Faz o tempo. Ai, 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 ai. Next é do B7, que hoje foi a primeira e a terem que vai chegar. Entendeu. Ih, mandou bandeirão, ó! Ah, não! Ah, não, Nando. E aí, Nando? Você recebeu esse bandeirão? Libera pra nós, né, Sil? Vou liberar pra vocês nada lá, ele, boy. Libera pra nós lá ele, boy. Como assim, doutor? Tá vendo o Black Is? Até que eu libero, diz que, ó. Que isso, Black? Quando eu te conheci, você não era assim, não, Black.
Você não era assim, ninguém tá puro, nick do cara. Black, deixa pra tu jogar de noite, mano, com os verificados, entendeu, mano? Salinha com verificado. Pra tu apanhar e pra tu farpar de novo, igual ontem. Rapaz, o Black é muito farpudo, tropa, na moral. Ontem ele tava perdendo de 8-0 e tava farpando, você acredita? Ih, começou a chover aqui. Foi que houve, Black? Black, você não era farpudo, Black. Foi só você andar com o Derek que você se tornou um. Foi, Derek. Sua batalha, seu estilo. Bora, saideira, tropa. Saideira. Hold up. A mulherzinha fica falando. Hold up. Só fala uma coisa, nada passou o carro errado. Falo mesmo. Tropa, volta pra trás se quiser, tropa. Eu vou fazer mais coisa. Oi, entendeu ou não? Já pode jogar aí. Joga um troço, viu? Aí eu caio atrás do clone. Atrás do clone. Valeu, doutor. Saí interessante aqui. Até ano que vem. Mano, ela segurou o dedão e conseguiu matar. Cadê o William? Bonzão, qual deles? Qual dos William? Qual deles? Já morreram, tropa. É isso aí, rapaziada. Cara, mas será, mano? Meu estilo de jogo tá uma bosta. Tá ruim. Tô caindo direto. Eu vou reiniciar o celular. Vou arrumar a minha senha. Quero dar só capa. Quero levar banho, entendeu? Brincadeira, lá ele. Valeu, Renatinho. Valeu, Nando. Tamo junto, viu? Mais tarde tamo aí, viu? De noite eu vou ter que ir nessa linha. Quero jogar Steven contra o Renatinho, contra o Nando. Valeu. Tamo junto. Tropa, brigadão quem colou na live. Salve, Eldson. Obrigado pelo like. Obrigado quem colou na live, viu, tropa? Que Deus abençoe cada um de vocês e tamo junto, viu, família? Lembrando que de noite tamo aí. 8 da noite, já vou fechar a live, mano. Aí de noite eu vou abrir outra live, entendeu, Eldson? Entendeu, mano? Tropa, brigadão quem colou na live. Tamo junto, é nóis. Que Deus abençoe cada um de vocês. E de noite tamo aí, viu? Eu sei que a live hoje não foi uma daquelas que eu sempre jogo, amasso, mas hoje a gente só fez fazer live mesmo. Tamo junto, viu, tropa? Valeu!